Uh, o, o Please Stop está com uma dúvida muito interessante. Uh, o que você quer dizer exatamente quando diz palavra? O que define ela? O que não é igual à palavra do português? O que define uma palavra para o Shell ou, ou originalmente, word, literalmente palavra é a separação feita pelos operadores, viu? Então, se eu não tenho nenhum operador separando uma, um conjunto de caracteres de outro conjunto de caracteres, eu tenho uma palavra. Vocês aqui é uma palavra, porque tem um operador antes e depois. Pessoal, vírgula, inclusive a vírgula, é outra palavra, porque o operador que separa as palavras está antes e depois, é o espaço. Quando eu coloco isso tudo entre aspas, pessoal vocês, esse pessoal vocês é uma palavra só, porque o espaço aqui dentro não é mais um operador. Que separa palavras é um caractere comum espaço não tem significado para o shell então palavra é eco é olá é pessoal vírgula espaço vocês é são e é 10. é isso que eu chamo de palavra deu para entender agora ou oh please